A indústria de suplementos é muito parecida com a indústria farmacêutica. Ela vai querer te vender cápsulas, vai querer te vender pozinhos, porque ela lucra muito com isso. E muitas perguntas eu recebo sobre o uso da curcumina. A curcumina é um dos compostos bioativos do açafrão. E esse composto bioativo, a curcumina, tem funções anti-inflamatórias, tem funções antioxidantes. Então, existem pesquisas mostrando o efeito da curcumina no combate ao câncer, no combate de doenças inflamatórias, na redução da dor, na prevenção do Alzheimer. Porém, não existem muitos estudos mostrando a diferença entre se usar o açafrão e se usar a curcumina. Mas esse estudo aqui, que é um pouco mais novo, tira um pouco dessa nossa dúvida. Será que eu devo realmente ficar usando suplemento em alta dosagem? Suplemento é para todo mundo? Então, olha só o que esse estudo fala. Em primeiro lugar, o açafrão é uma especiaria muito antiga, utilizada na medicina ayurvédica, a medicina mais antiga do mundo, nascida na Índia há mais de 5 mil anos. Usada na comida, usada para tratamento de doenças, para prevenção de doenças. E o açafrão, ele é o componente também mais prevalente no curry, no tempero indiano que a gente associa tanto a esse tipo de culinária. E o açafrão, ele contém, na verdade, vários compostos bioativos. Um deles é a curcumina, mas o açafrão possui vários outros compostos que eu vou ler aqui para você no artigo: sesquiterpenoides de turmeronas aromáticas, alfa-turmeronas, beta-turmeronas, curlonas, que têm propriedades antioxidantes, suprimem o aumento da glicose sanguínea, aumentam a morte de células cancerígenas, têm propriedades também anti-inflamatórias, antibacterianas e outras propriedades. Então, assim, quando nós queremos um efeito maior, geralmente nós queremos consumir o alimento inteiro. É diferente, por exemplo, eu tomar uma cápsula de fibras e eu consumir uma maçã com casca, porque a maçã vai ter fibras, mas ela vai ter também uma série de outros componentes, tanto fitoquímicos, bioativos, como vitaminas, como minerais. Então, é muito diferente eu consumir um alimento e eu consumir um suplemento com uma substância isolada. Fora isso, a gente tem que ver a questão da biodisponibilidade. A fruta, o alimento vegetal, como ele vem da natureza, geralmente ele consegue entregar para o nosso corpo muito mais substâncias ativas, muito mais nutrientes. O nosso corpo ele já está acostumado a absorver todos esses compostos do alimento. Isso não acontece necessariamente com um suplemento. Então, por exemplo, o suplemento de curcumina, nós sabemos que ele tem uma baixa biodisponibilidade, uma baixa absorção. O que a indústria farmacêutica faz é sugerir esse uso da curcumina com piperina, esse uso da curcumina com quercetina, o uso da curcumina com genisteína para tentar aumentar essa absorção. Mas quando nós comparamos a absorção do açafrão com a absorção da curcumina, o açafrão ganha. Isso acontece porque a curcumina é rapidamente transformada no trato digestivo em substâncias menos absorvíveis, como sulfato de curcumina, que é pouco absorvido. Isso não acontece quando a gente consome o açafrão inteiro, ele fica mais protegido pelo contato com essas outras substâncias que estão presentes nesse condimento. Então, acaba que para eu, com uma cápsula isolada de curcumina, ter o mesmo efeito do alimento, eu tenho que utilizar uma alta dosagem. E os estudos ainda são muito recentes, então nós não sabemos os efeitos colaterais dessas altas dosagens, principalmente em crianças. Nós precisamos ainda de estudos de muito longo prazo e isso ainda vai demorar. Então, se precisar realmente usar um suplemento que tem efeitos colaterais, que podem ter interações com medicamentos, podem ter repercussões no fígado, procure antes um nutricionista especialista na área, porque pode ser perigoso o uso de suplementos. Assim como a curcumina, a gente tem outros suplementos que já temos evidências que podem aumentar estresse oxidativo, podem causar problemas no fígado. Um desses suplementos é o EGCG. A epigallocatequina galato é extraída do chá verde. E assim como o açafrão,
O chá verde é um alimento mais completo. Se nós extrairmos só um composto bioativo do chá verde, é diferente de eu estar tomando aquele líquido. Então, o chá verde tem outros compostos, tem teaninas, catequinas, cafeína, vitaminas como vitamina C, vitamina B2, ácido fólico, beta-caroteno, vitamina E, contém saponinas, flúor, GABA e minerais como potássio, cálcio, fósforo, manganês, além da clorofila. Então, tomar o chá verde é uma coisa, tomar apenas um suplemento como o EGCG já é outra coisa. Inclusive, nós recomendamos que quem está tomando suplementos isolados, como suplemento de EGCG, faça os exames de enzimas hepáticas a cada 3 meses para verificar se está tudo bem com o fígado, porque pode acontecer uma suscetibilidade maior daquela pessoa, por conta dessa suscetibilidade maior, por conta de uma sensibilidade maior de uma pessoa, ela desenvolver hepatite, ela desenvolver cirrose hepática pelo uso de compostos isolados. Então, não é porque vem da natureza que é necessariamente seguro. Picada de cobra vem da natureza também e não é também necessariamente seguro. Então, tenha cuidado, procure um nutricionista. Se quiser saber mais sobre esse e outros temas ou fazer algum curso online meu, entre no site andreatorres.com.